Boa tarde Angola, boa tarde a toda a sociedade. Meus camaradas, meus irmãos. Ponham-se no meu lugar. Imaginem que vocês são eu. Todas as atrocidades que Isabel dos Santos fez comigo, vamos analisar friamente. Vamos esquecer. Que foi financiada com dinheiros eh, da zona de Angola, dinheiros públicos. Vamos esquecer, vamos esquecer não, vamos pensar que é empreendedora, que deu muitos trabalhos, deu muitos serviços, que eh, desenvolveu muitas empresas aqui em Angola. Vamos ver tudo isso. Vamos esquecer de que está eh, a ser perseguida, porque a família do Santo está a ser perseguida. Mas então quem meteu os 500 milhões na mão do Zeno para mandar para Londres foi o presidente João Lourenço. Está a ser perseguida como Portanto, vamos esquecer tudo isso. Só o que ela fez comigo. Mas, irmão, meus irmãos, meus camaradas, vocês conhecem mano. Vocês conhecem dos primeiros empresários desse país há mais de 35 anos. Vocês conhecem a minha luta, vocês até sabem que eu não sou favorável a situações de desfavorecimento, a situações de má fé, a situações ilegais. Se Isabel dos Santos tivesse razão, independente do que me fez, porque eu sou uma pessoa com uma capacidade de perdão tão grande, provavelmente eu apoiaria. Eu sou aberto, sou claro. Eu sou frontal. Eu aqui. E disse que estava muito zangado com o ex-presidente da República, o presidente emérito. E que jamais o perdoaria. Pelo que fez comigo. Tanto fiz por ele, pela imagem. Quem não viu? Quem não viu, meus senhores? Os camaradas, os irmãos da UNITA, quem não viu? O que eu fiz pelo presidente Eduardo Santos pela imagem, promoção mundial, espetáculos, etc, etc, etc. Bom, não vamos falar do presidente Eduardo dos Santos que eu já o perdoei pela paz que nos deu, eu perdoei. Agora Isabel dos Santos Quem não sabia, eu já contei, já contei o que, é que ela fez. É que foi para a Embaixada Americana para proibir o visto, rasgou providências catulares do tribunal. Tudo isso é verdade. As pessoas estão aí, eu citei nomes. Eu não tenho porquê estar contra Isabel dos Santos. Provavelmente, se ela não tivesse feito nada contra mim esses anos todos, provavelmente eu pediria o perdão. Poderia para a justiça angolana perdoá-la? Perdoá-la, entre aspas, quer dizer, é, o Estado receber parte da sociedade. Ela ficava lá com 10%. Fica com 10% nas sociedades. Já é muito bom, uma vez que o dinheiro todo foi da Sorangol. Agora, minhas senhoras, Isabel dos Santos, presidente da República, estávamos vendidos íamos ter muitos empregos, empregos vendidos. Essa senhora é uma doida. O que ela fez comigo, ela tem coragem de fazer sei lá o que. Vamos deixar de brincadeiras. Ah, que seja empresária, que seja produtora, tudo muito bem. Até que seja ministra do comércio, até pode ser presidente da República. Uma pessoa com a maldade que ela tem. O que ela fez comigo? É o Henrique Miguel, empresário angolano. Amigo do seu pai. Que trazia os artistas para o pai. Que fazia tudo. Mas, senhores, pensem. Reflitam. Recuem no passado, 10, 15, 20 anos atrás. Se eu não morri, por sorte, esta mulher que agora quer se candidatar para presidente... E nós vamos apoiar esta víbora em pensar nisso. Foi estremecido um bocado, mudou logo de nacionalidade. Agora quer se candidatar. <laughs> Isto não é uma pessoa séria. Vamos deixar de brincadeiras. Vamos deixar de brincadeiras! Senão vamos zangar a sério! Vamos zangar a sério! Eu não sou uma pessoa odiosa, eu não guardo rancor, mas o que esta mulher fez comigo? é o troco. Eu não venho com essas brincadeiras de, de candidatar-se a presidente. Eu que não vou deixar. Só se passar por cima do meu cadáver. Nem cadinga Essa louca. Essa princesa russa. Se candidatar a presidente da república. Vai se candidatar lá na, na Rússia. Olha, agora lá houve a mudança. O Putin já não pode se candidatar. Ela é que vai para lá. Que fica lá a primeira-ministra. Ou vai para o Zair, para o Congo. Onde está... Vai. Com a primeira-dama. O... o Congolês Democrático. O Sindica que se candidate. Porque é Angola. Já não chega o dinheiro que roubaram. Já não chega a maltratação que essa mulher me fez. Deixem comigo. Presidente de não se preocupe. É o trato dela. É o trato dela. Vocês conhecem a minha coragem. Vocês sabem como é que eu sou. Não precisa falar. Deixa a Isabel dos Santos comigo. É meu assunto. Bom, ele dizia... Essa senhora... Já, já disse o nome, né? Já disse que é o general Dino. É... Olha, tem muitas dúvidas que se foi o general Dira que trouxe essa carta, que, se essa, que essa carta vai aparecer, só se o ex-presidente publicar a cópia, porque acredito que se ele entregar a carta, ao ser entregue, ele, ele já não vai sair, já não vai sair da PGR. Eu também está à procura dele, ele ainda está tá aí buscar cartas para arranjar mais problemas. O general Dino deve ser um brincalhão, no mínimo. Mas no mínimo. Quer dizer, ele também está na sarna, está, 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 está a trazer carta. Ah, quer dizer, agora é uma luta de hienas e crocodilos e, e leoas. Quer dizer, é a luta dos sábios que é um Ele também está a trazer carta a queimar o, o Mané Vicente, que é sócio dele na maioria dos negócios. Devia os dois para mim, não há carta, não há nada devia os dois para a cadeia. Mas Vicente e General Dino. Eu não sei o que é que o Presidente Gilou está à espera. Que é para mandar retirar essas imunidades. Cadeia com os dois. Se o ex-presidente está a escrever carta, vamos ler a carta. E se tudo o que está a dizer é verdade, cadeia com os dois com o que está a ser citado na carta e com o que trouxe a carta. E outra coisa que fique bem claro, eu não sou contra o presidente emérito José Eduardo Santos, até porque é o presidente é emérito do partido. Eu não sou contra, nem estou contra ele. Estava muito zangado... Tanto, já o perdoei, mas não vou esquecer o mal que ele fez comigo. Pelo que fiz, e eu sou claro, falo. Eu não tenho problemas assim, e falo assim com a Tizé, porque acho que a Tizé, eu acho, pronto, na nossa relação, que é minha amiga, embora a diferença é das idades. Pelo menos nos damos bem. Agora, minha irmã ou minha camarada, Tizé, Isabel dos Santos, a Tizé sabe o mal que ela me fez. Sabe, porque eu contei toda a história, para de ser pública, eu tive debates pessoais, troca de mensagens com a Tizé, com a amiga Tizé, por causa da engenheira Isabel dos Santos. O mal que me fez, fez-me muito mal. Jamais eu posso. Aliás, eu prefiro a morte do que Isabel dos Santos ser presidente da Angola. Aí é que eu me suicido. E se quiser, poste a carta aqui no grupo. Nós somos um grupo democrático. Poste a carta aqui. Vamos lê-la e vamos dar razão a quem tem. Poste a carta. É o desafio a apostar a carta do presidente Emérito, em Eduardo Santos, que eu devo muita estima e consideração. Poste. Poste a carta. E nós aqui vamos julgar. Vamos dar razão a quem tem. Condenamos o presidente Eduardo Santos pelas coisas más que fez, mas também eu, eu pessoalmente, aplaudo pelas coisas bem que fez. Eu não tenho desse tipo de problemas. Poste a carta aqui. Poste.